Bem-vindos, seguidores do canal Caiafa Master. No vídeo histórico comentado de hoje, vamos falar sobre o pai de todos os Leopardi. Vamos falar sobre o Standard Panzer, os protótipos que deram origem à família Leopard 1 na Alemanha no final dos anos de 1950 e início dos anos de 1960. Bom, galera, esse vídeo em preto e branco histórico dos arquivos da Alemanha Ocidental, ele mostra filmagens realizadas durante o programa de desenvolvimento do novo carro de combate para o Bundeswehr, o exército alemão da Alemanha Ocidental. Esse programa começou no final dos anos de 1950, quando os alemães, já cientes da obsolescência dos seus carros de combate M47 e M48, todos de origem norte-americana, eles desejavam não só substituir esses carros de combate que já se mostravam obsoletos naquela época por um carro mais moderno e mais capaz, como também, obviamente, desejavam retomar a construção desse tipo de veículo por indústrias alemãs, gerando empregos para alemães e melhorando, obviamente, a performance da economia da Alemanha no final dos anos 50 e início dos anos 60. Lembrando que pouco mais de 15 anos depois do final da Segunda Guerra Mundial, as preocupações com uma Alemanha armada foram substituídas por uma preocupação de não deixar haver uma Alemanha desarmada frente à ameaça da então União Soviética, que poderia avançar partindo de suas bases na Alemanha Oriental, né? Polônia, etc, etc. Então esse clima de confrontação total da Guerra Fria criou essa situação, e o programa do Standard Panzer foi criado justamente para fornecer um carro de combate padronizado fabricado pela indústria alemã para equipar as forças alemãs ocidentais. O programa chegou no seu ponto de maior importância entre os anos de 1962 a 1963, quando ocorreram as provas em campo dos protótipos criados, justamente a época dessas filmagens, né? Inicialmente, esse programa tinha sido pensado como um programa. O Standard Panzer, ele seria um programa para criar um carro de combate padrão para todos os países europeus. Isso incluiria Alemanha, França, Reino Unido, etc. Obviamente, e até considerando pouco tempo após o final da Segunda Guerra Mundial, essa ideia acabou não seguindo em frente. E em seu lugar surgiu a determinação da indústria alemã e do governo alemão ocidental de dar trabalho para sua indústria e desenvolver um veículo próprio com capacidades
avançadas. Tentou se estabelecer também um programa de cooperação com os norte-americanos, que também resultou sem êxito por uma série de motivos, e assim os alemães decidiram-se por um desenvolvimento nacional com três grupos diferentes de propostas apresentadas. Dois desses grupos de propostas, um liderado pela Porsche, o outro liderado pela Wegmann, né? No que viria a se tornar depois a KMW, né? Krauss, Maffei, Wegmann. E o carro que vocês estão vendo na imagem aí, ele surgiu de um desenvolvimento que culminou com a compra do canhão de 105mm L7A1, desenvolvido pelos britânicos no Reino Unido, né? Os alemães decidiram comprar essa arma. Então, é absolutamente nova, né? No final dos anos 50 e início dos anos 60, estabelecendo um padrão operacional. E o casamento do projeto alemão com uma arma britânica, né? Resultou num carro de combate extremamente ágil, com grande mobilidade, muito bem armado. Um desenvolvimento tecnológico importante para a época. Com novas tecnologias para proteção de couraça blindada, usando materiais novos para a época, né? Materiais sintéticos, blindagens compostas, materiais até então pouco conhecidos da indústria que lidava com a fabricação desse tipo de veículo militar, com carros de combate. O canhão de 105mm teve um desenvolvimento, como vocês podem ver pelas imagens aí, muito intensamente avaliado no seu desempenho, né? E foi considerado uma arma eficiente para a época, num calibre adequado para enfrentar o T-55 e outros 3 ou 4 modelos diferentes de veículos da então União Soviética, que eram que existiam em maior quantidade. Né? Em algum momento, inclusive, nós vamos ter a oportunidade de ver aí no vídeo slides que mostram quais seriam esses veículos com os quais o Standard Panzer foi projetado para competir. Mas o fato é que o protótipo 2, que é o que aparece nas cenas desse vídeo, acabou sendo escolhido para seguir no desenvolvimento e produção. E no ano de 1963 foi tomada a decisão de se produzir esse carro e assim padronizar todo o exército alemão com esse May Battle Tank. Um contrato estimado em aproximadamente 50 mil exemplares desse veículo para equipar o exército da Alemanha Ocidental. Parece um número um tanto exagerado, mas a gente está falando de Guerra Fria, orçamentos militares que não sabiam o que era restrição de dinheiro. E o fato é que o Standard Panzer, o protótipo 2, ele acabou dando origem ao Leopard 1. O Leopard 1, ele foi produzido de meados da década de 60 até meados da década de 80. Ele ficou durante quase 20 anos praticamente em produção, né? E ao longo desses 20 anos de produção, ele sofreu 6 upgrades principais, indo do Leopard 1 até o Leopard 1A5. E cada um desses traços de modernização A1, A2, A3, A4 e A5 também houveram seus pacotes de modernizações transitórios entre cada uma dessas versões. Aí vocês estão vendo na imagem as comparações de perfil e silhueta com os carros que o Leopard 1 pretendia substituir. Então tem a comparação da silhueta com o M60 americano, o Centurion britânico, né? Você vê que o desenho do Leopard 1 já era um carro bem mais compacto e com a silhueta bem mais baixa, né? Aqui a comparação do Leopard com o T-54, que para o surgimento era o principal adversário, né, do Leopard 1. Aqui a comparação com o perfil do T-10, que era o caça-tanques padrão da então União Soviética naquela época, né? E aqui você tem a comparação do Standard Panzer com os carros que ele representava os seus, vamos dizer assim, adversários potenciais, né, em termos de desempenho. E comparando também com os veículos que ele ia substituir, que é o M60 e o M48A2.
Né? M60, inclusive, que é operado pelo Exército Brasileiro. Né? Temos um RCB, pelo menos, equipado com esse veículo, baseado no Centro-Oeste ali, no estado do Mato Grosso, se não me engano, na cidade de Campo Grande. Então vocês estão acompanhando nas imagens aí as tabelas comparativas de desempenho de uma série de questões com relações a esses veículos, como distribuição do peso no solo, pressão aplicada pelas lagartas, facilidade de manutenção, né? Nas imagens aí fica bastante evidente as linhas gerais do desenho do Leopard 1, que chegaram até os dias de hoje. Lembrando que no início dos anos 80 surge a revisão e a melhoria de projeto do Leopard 1, que deram origem ao Leopard 2, que é praticamente um novo carro, mais pesado, mais bem protegido e com uma arma de maior calibre e maior potência. Né? Mas o desenvolvimento que deu origem ao Leopard 1 e que continuou seguindo e dando origem ao Leopard 2 teve sua gênese nesse carro, desenvolvido no final da década de 50 e início da década de 60 e que começou a ser produzido em massa por volta de 1964-1965. Aí são os detalhes para realizar a operação de remoção do grupo motopropulsor de um dos protótipos do Leopard. Já naquela época existia uma preocupação muito grande com facilitar a manutenção do carro e permitir a retirada do grupo motopropulsor completo do chassi do veículo para realizar a manutenção com pouco tempo sendo necessário para realizar essa tarefa e sem a necessidade de muitos equipamentos difíceis às vezes de serem encontrados numa situação de campo, né? Então, com alguns equipamentos simples, né, como vocês estão vendo aí nas imagens, era possível você fazer a retirada do grupo motopropulsor completo, colocar ali em cima da bancada e iniciar os trabalhos de manutenção. E ele já sai o motor, o grupo completo do sistema de troca de calor e resfriamento, né, as bombas de combustível, é um pacote completo e ele pode ser removido em questão de 30 minutos, 40 minutos. Outro motor pode ser colocado no lugar. Esse é um dos avanços que o desenvolvimento do Standard Panzer trouxe. Ele também introduziu em massa no exército alemão a arma de 105mm padronizada e aí isso deu início ao desenvolvimento de uma série de novas munições com mais capacidade cinética de penetração, no caso das então novas munições flecha. Ou então munições químicas, né? Hash, HIT e outras do tipo também, com novos arranjos, cargas duplas, cargas em tandem, né? Para poder enfrentar as novas contramedidas que foram desenvolvidas para poder aumentar a capacidade de sobrevivência dos novos carros que surgiram após o T-54. Tanto se é verdade que em resposta ao Standard Panzer e à família Leopard 1, a então União Soviética se decidiu pelo desenvolvimento do T-64. O T-64 trouxe também uma série de novidades, inclusive em perfil mais baixo ainda que o do Leopard, remuniciador automático e uma série de outras novas capacidades que se cristalizaram no T-72 no início da década de 70 e a resposta do Ocidente, pelo menos a resposta alemã, se cristalizou no início dos anos 80 com o desenvolvimento e a entrada em serviço do Leopard 2.